piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tem uma galinha. Lá em casa tem uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tem um peru. Lá em casa tem um peru. E o peru gulu, e o gato cocó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tem um picote. Lá em casa tem um picote. E o picote e topete, e o peru gulu, e o gato cocó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tem um cachorro. Lá em casa tem um cachorro. E o cachorro, o galinha, e o picote e topete, e o peru gulu, e o gato cocó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tem um pato. Lá em casa tem um pato. E o pato uau, o boi mé, o cachorro uau, o gato miau e o picote. Peguei o peru gulu gulu, e o gato cocó, e a galinha có, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tem uma galinha. Casa tem uma galinha, a galinha có. O boi mu, a bata mé, o cachorro uau, o gato miau e o picote. E o peru gulu gulu, e o gato cocó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu.